Olha só, gente, as comprinhas de farmácia, né? Tirando as carnes, eu já guardei tudo. Comprei hastes flexíveis, famoso cotonete de bebê, que o dele acabou. Aí eu comprei desse daqui, tava até bem mais barato, gente, dessa marca nova lá. Comprei lenço. Eu iria no shopping essa semana encontrar uma amiga, mas nem vou. Aí, quando eu for no shopping, talvez na semana do meu aniversário, eu não sei se eu vou. Tô decidindo o que eu vou fazer ainda. Aí no shopping, nas Americanas, é bem mais vantagem comprar o kit, né? R$30, que vem 4 pacotes com 50 unidades também. Esse daqui eu paguei 15, só pra aguentar, porque ele só tem... Tá usando esse daqui. Comprei algodão, que eu acho que esse daqui é pra mim. Se eu não me engano, ele tem, ó. Ele tem algodão ainda. Acho que eu vou deixar pra mim. Achei, finalmente, as minhas giletes, que eu uso dessa daqui. Eu não tava encontrando de jeito nenhum. Aí, chegou lá, eu já comprei logo 4 e não podia deixar de comprar esmalte, gente. Comprei essas duas cores diferentes aqui. E essa cor aqui é tipo um terracota, né? Vamos ver nas unhas como é que vai ficar. E comprei esse morango cremoso. E esse daqui é charmoso, é o nome. Dá toque mesmo, baratinho, eu gosto. As unhas da semana, tá assim, ó. Pintei de branco, joguei um furtacor. Eu achei que ficou bem amarelado, sabe? Não gostei tanto. Mas deu um bom destaque nas unhas. Ficou legal. Enfim, eu vou guardar agora as coisinhas e vou varrer aqui. Olha a zona. Nicolas mexendo em tudo. Meu filho, tá comendo papel. Tão vendo, né? Esse vlog vai ser tipo assim, gente. Ah, vlog realzão com um bebê de 7 meses. Vou conversar um pouquinho com vocês. Como é que tá sendo essa fase. Mas já adianta que tá sendo difícil, viu? Real, oficial. Ele só fica no meu pé. E eu preciso o quê? Gravar, lavar o cabelo. Vou ver se ele fica no bebê conforto pra eu gravar lá no banheiro, gente. Enfim. E aí, gente, vou almoçar agora. Carne, arroz e feijão, só falta uma salada ou algumas verdurinhas, né? Mas eu tô com muita fome pra esperar. Suco de acerola aqui e agora partiu almoçar. Já fiz bastante coisa, só que acabei não mostrando pra vocês. E é isso, partiu comer. Gente, almocinho do baby agora. Cozinhei batata aqui, né? A vapor, tudo a vapor. Aí temos aqui, calma aí que eu vou mostrar vocês direitinho. Ai. Terminei meu almoço, gente, correndo, porque ele acordou no meio do meu almoço. Ai, tá um pouquinho duro. Ah, não, tá bom. Cozinhei batata porque não tinha congelada. Ontem foi o dia de fazer comida, limpei a geladeira, fiz muita coisa. Por isso que eu tô cansada, gente, tô com a cara horrorosa, não vou nem mostrar meu rosto. Vou tomar um banho já já, vou dar o almoço dele primeiro. E aí eu vou tomar um banho, lavar o cabelo. Tô aqui com pré-shampoo. E aí eu deixei as comidinhas congeladas. Só que pra variar o cardápio dele, sabe? Preciso de mais potinhos daquele. Vou comprar. Aí eu não cozinhei a batata. Batatinha, né? Também eu acho que é mais rápido caso precise de mais alguma coisa. Eu substituí o arroz pela batata, né? Que é carboidrato. Aí tem aqui batata, franguinho desfiado, abóbora. É, cozinhei abóbora e cenoura. Eu achei que eu tinha pego cenoura, mas peguei abóbora. Mas não tem problema, não. E feijão. O feijão eu já cozinhei ele com abóbora, que eu vi que é bom também. Agora ficou bem caldudo. Deixa eu ver se ele vai gostar assim. Bem caldudo mesmo.
Até pra gente mesmo adulto cozinhar com o feijão com abóbora, diz que é bem nutritivo, né? Aí eu cozinhei bonitinho. Tá uma delícia. Ficou assim. Acho que eu vou colocar um pouquinho de orégano na batata pra dar um gostinho. Na abóbora eu não coloco nada, né? Porque ela é mais adocicada. Feijão eu tempero com os temperos finos, né? Que chama? Chimichurri, páprica, folha de louro. E cozinhei com abóbora e ficou com essa corzinha assim. E franguinho desfiado. Que isso, menino? Frango desfiado eu fiz um molho com tomate. Tomate e cebola, eu acho. Ah, eu também usei cebola, tá? Pode usar todos os temperos, pra quem não sabe. Fica gostosinho até, eu experimento. Amigas do vlog, finalmente tomei banho. Nossa, a gente que é mãe, quando a gente toma aquele banho, nossa, parece que renova, a gente fica até de bom humor de novo, coisa maravilhosa, linda. E quando lava o cabelo, nem se fala, né? Nicolas ficou lá, brincando, coloquei musiquinha, ele fica quietinho. Mas tá no bebê conforto, né? Senão, gente, ele só vai, entendeu? Ele vai pra todo que canto. Mas enfim, vou agilizar, porque daqui a pouco ele começa a querer sair. Gravei a lavagem de hoje. Como eu falei, provavelmente é um vídeo que já deve estar no canal. Eu vou deixar até a thumbnail aqui pra vocês que acompanham mais o vlog. Acompanhem os vídeos de cabelo também, que eu dou várias dicas legais. E esse vídeo tá bem legal, que eu tive também algumas dicas de cabeleireira. Sim. Vou dar algumas informações bem legal pra vocês. Eu acho que eu vou acabar falando também. Eu vou falar um pouquinho sobre o meu cabelo nesse vlog, né? Tô passando desodorante. Inclusive, passei na farmácia e esqueci de comprar. Eu tava com a mão cheia de sacola, que não lembrei de nada direito pra comprar. Aí depois meu marido vai e traz tudo que falta. Produtinhos usados pra finalizar o cabelo. Olha como ele tá mega baixinho, gente, sem frizz, eu amei. Eu tô usando esses produtinhos aqui pra quando eu trazer resenha pra vocês, eu ter mais opinião sobre, né? Olha como tá uma baguncinha ali ainda. Dei uma amassadinha no cabelo e olha como eu já tô mais bela, gente. Fico triste, minha autoestima. Minha autoestima grita, entendeu? Porque meu cabelo não ficou do jeito que eu queria, tô tendo que esperar pacientemente, querendo ou não. E é sobre isso, teste de paciência. Eu não quis esperar, gente, eu poderia muito bem ter esperado com o cabelo do jeito que tava pra poder ficar ruiva, né? Mas de qualquer forma, eu não iria lembrar do Enê. Não iria lembrar, acho que daria no mesmo, né? Enfim, não vale mais chorar pelo leite derramado, mana. Gente, meu cabelo tá bem macio, mulher, bem macio mesmo. E spoiler, eu comprei uma linha babadeira pra trazer de resenha pra vocês. Quase a linha completa, acho que só faltou o óleo, porque eu tenho bastante óleo, não vou comprar mais. Mas fiquei curiosa também pra testar. Foi bem barato e é uma linha de outro país. Comprei lá no site da Ela Usa, eu comprei lá uma vez, gostei bastante que chegou rápido. E aí eu comprei pra testar, pra ter mais opções também aqui na minha estante de nutrição. Que eu só tenho de nutrição as da Gold e essa da Vela. Essa da Vela aqui é uma nutrição à base de coisinhas, de comidinhas, e não de óleo. E pra quem tá recuperando o cabelo, é bom ter uma máscara também de óleo, sabe? Mais opções. Enfim, vocês vão ver quando chegar que eu vou testar essa linha de outro país, porque eu tô chique. E foi bem barato, gente. Vocês vão ficar assim, ó. Quando chegar, eu mostro pra vocês. Se acabar chegando enquanto eu estiver gravando esse vlog, eu acho que eu vou mostrar. Enfim, o que eu vou fazer agora? É editar vídeo, tá? Vou editar vídeo. Não sei o que eu vou fazer mais no meu dia. Qualquer coisa eu gravo só amanhã. Se tiver alguma coisa mais pra mostrar. Porque às vezes eu fico, nossa, eu não faço nada demais pra mostrar em vlog. Mas vocês gostam de acompanhar o meu dia. Então é isso. Semana que vem é meu aniversário. E aí, se eu for pro shopping, enfim, eu não sei. Eu queria ir pro cinema. Mas como eu tenho um bebê, não tem como, né? Ir pro cinema com um bebê. Então, não sei se a gente vai no shopping. Não sei se eu vou no restaurante comer japa. Desde a minha gravidez eu fiquei com desejo de comer japonês. E grávida não pode. Eu ficava o dia inteiro no TikTok olhando gente comendo temaki, não sei o quê. Quem, né? Quem acompanha o TikTok já viu que era tipo uma febre ano passado, né? O pessoal comendo um negócio tudo crocante, assim, nossa. Eu grávida, gente, eu ficava desejando. Aí eu ia comprar um monte de coisa pra poder substituir a vontade do japa. Agora que eu tive bebê, não é mais aquela vontade como antes, porque grávida é um negócio louco, né?
Mas eu ainda fiquei na curiosidade de experimentar, mas aí aqui em Salvador tem um restaurante só de comida japonesa. E eu acho que seria mais gostoso do que comprar em shopping, né? O negócio já é próprio pra isso, comidinha, nananã. E aí eu não sei, porque meu marido não é muito fã. Meu marido é aquele típico homem que gosta de churrasco. Mas é meu aniversário, entendeu? Então vai ter que ir provar. Eu falei com ele, você come os fritos e eu vou experimentar os cru também, ver como é que vai ser. Primeira vez no Japa. Vou ver se a gente vai conseguir ir. O horário certinho, porque a gente tem um bebê, né? Enfim. Amigas, vou mostrar aqui pra vocês. Chegou essa semana. E essa aqui, essa é a linha que eu falei pra vocês. É da marca AS Profissional. É uma linha profissional, gente. Tem até o pH aqui. Depois eu vou gravar pra vocês, é claro, né? Porque é um produto, gente, que tem óleos siberianos, coisas assim da Sibéria, sabe? Muito babadeiro mesmo. Aí tem shampoo, a máscara e o leave-in. E esse produtinho aqui que promete, ó. Pré-shampoo oil. Gente, muito legal. Promete ser uma linha topíssima mesmo de nutrição, tá? Essa marca tem várias linhas, tipo reconstrução, hidratação, tem várias pra coloridos também. Então, primeira vez que eu vou usar um produto assim. Ai, gente. E esse pré-shampoo bem diferente, né? Enfim, aguardem. Gente, fui toda besta lavar os morangos pra poder dar pra Nicolas, né? Experimentar, porque tudo é novidade, né, gente? E resumindo, ele não gostou. Aí eu fui lá e dei melancia pra ele. E ele amou. E esse daí foi o lanche da tarde dele. Boa noite, gente, 7 horas agora. A gente comeu um pastel, saí pra espairecer um pouco, porque aí eu já tomei assim. Na verdade, esses dias todos eu tô meio, não sei, estressada, às vezes eu tô triste. Enfim, eu acho que é injeção, né? Essa chuva de hormônios que tem. E a minha tá vencendo, né? Então eu tenho que tomar esse mês agora. E aí eu acho que dá esse efeito meio TPM na mulher, sabe? Horrível. Agora vai iniciar rotina do sono, né? Ou, enfim, vou colocar a Nicolas pra dormir, dar um banho nele. A gente já chegou na hora certa. Aí dei a jantinha dele, que foi abóbora com leite. Eu vou variando. Às vezes eu dou comidinha, tipo, ontem eu dei ovo, abóbora e batata, eu acho. E às vezes eu vou dar essas coisinhas assim, sabe? Ele gostou, a abóbora com leite, comeu tudo. E batata doce com leite também, tipo, um papazinho ele amou. Vou desligar o chuveiro que já encheu. E é isso, só pra dar um relôzinho pra vocês, que nunca mais eu gravei rotina noturna, mas continua a mesma coisa, gente. A única coisa que eu quero é que ele durma a noite inteira, porque ele não dorme ainda. Inclusive, eu acho que eu tô ficando meio estressada, porque eu não tô dormindo direito. Ele acorda pra mamar. Já iniciei mingau, né? Dei mingau a ele, mas ele não dorme a noite toda. Ele quer mamar. Inclusive, depois de tomar o mingau, ele quer peito. Aí eu tenho que esperar, né? Enfim, gente, muita coisa. Amigas do vlog, agora são 11 horas da noite. Olha minha carinha, gente. Eu tava um pouquinho mal. Ai, gente, é sério. Eu não tô bem, sabe? Não tô bem. E, enfim, eu prefiro não comentar muito, né? Porque a pessoa já não tá bem. E ainda recebe alguns tipos de comentário, fico pior ainda. Mas vocês melhoram muito o meu dia quando vocês comentam coisas legais, me incentiva a trazer mais vídeos, né? Fico muito feliz, eu fiquei de agradecer e esqueci, gente. Vai dar 00h e, ó, tô escutando esse barulho? Pois é, tem jogo do Vitória, eu acho, sei lá.
E aí um monte de homem se junta aqui na rua pra ficar gritando e xingando. E aí, já sabe, né? Nosso quarto fica bem ali na entrada, então Nicolas ficou pinotando a noite inteira, não dormiu. E eu simplesmente desisti, liguei luz, comi lá no quarto, enfim, gente, não consegui. E surtei um pouquinho, porque... Assim, gente, eu já sei que nem tudo que a gente como mãe programa vai acontecer, né? Isso é bem óbvio. Mas, assim, gente, não sou de ferro e às vezes é frustrante, sim, planejar algo e não conseguir executar naquele dia, né? E, assim, preciso trabalhar nisso, né? Ai, gente, eu tô dando o meu máximo e é isso que importa, né? Nicolas dormiu faz 20 minutos, né? Agora deve ser umas 11h20, 11h30, quase meia-noite, né? E aí eu falei, não, vou gravar, porque amanhã eu sei que não vai rolar por causa do barulho. Se eu colocar Nicolas aqui, ele fica fazendo barulho também, então eu me tiro a concentração. Não consigo, e é um vídeo de dicas. E aí, se eu não me concentrar, não vai sair nada com nada, né, gente? Aí eu tô fazendo a maquiagem aqui pra tirar essa carinha de choro. E... gravar. Amigas, meia-noite e eu voltei agora, gente. Na hora que eu tava falando com vocês, finalizou o jogo, muita gritaria e fogos e acordou o Nicolas. Aí eu voltei lá pra fazer ele dormir, porque ele só dorme comigo. Agora ele tá dormindo, né? Enrolou, porque o pessoal tá conversando até agora. Aí tá com o pai lá, quietinho. Pelo menos acalmar ele é comigo. Aí dormi, ele fica lá com o pai tranquilamente. E aí deitei, baguncei o cabelo todo. E eu doida pra gravar logo esse vídeo hoje. Por conta do cabelo mesmo, né? Porque eu dormi aqui, gente, acabou o cabelo. É tipo cacheado, day after, não rola. Mas enfim, amigas, vou finalizar o vlog agora, tá bom? Porque amanhã eu vou separar o dia pra mim e pra Nicolas, né? Eu e ele, pra gente ficar, né? Eu ficar mais de boa, tranquilo, que a gente não tô bem realmente. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia aqui comigo. Eu sei que minha vida não é muito interessante, né? Pra estar mostrando em vlog, mas espero de coração que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Se eu sumir do nada, vocês já sabem, né? Que Carolzinha aqui pode não estar bem e tudo mais. Enfim, mas acredito que tudo vai ficar bem. E é sobre. Gente, meu cabelo tá muito esquisito, né? Muito preto aqui, do nada, olha isso. Enfim, gente, envolve muita coisa, né? Minha autoestima tá baixa com esse cabelo maluquíssimo. Vou prender ele aqui, porque é misericórdia. É isso. Beijão. Tchau, tchau, que eu vou começar a gravar outro vídeo. Tirar maquiagem, acho que eu vou tomar um banho. E amanhã não vou fazer nada, porque, né... Fico muito cansada, gente. É isso. Beijão. Tchau, tchau.